Elevo os meus olhos para os montes, de onde me virá o socorro. O meu socorro vem do meu Senhor, que criou os céus e a terra. Senhor Jesus, nós entramos na Tua presença, pois sabemos que o Senhor se importa em nos ouvir, em nos proteger, atender, realizar. E é tão verdade isso, que o Senhor veio a este mundo e se entregou por nós. O Senhor veio para nos salvar, salvar a alma, porque a alma salva, proporciona coragem, definição, paz, equilíbrio espiritual, psicológico, emocional e, consequentemente, nos proporciona a força que necessitamos para lutar e vencer os obstáculos, os problemas, as decepções que sofremos nesta vida. Obrigado por este final de semana, onde milhares, milhões de pessoas foram à Igreja Universal, no Brasil e no mundo, e buscaram ao Teu Espírito, ouviram Tua Palavra, tiveram momentos maravilhosos contigo e estão fortalecidos para, nesta semana que iniciamos, fazer toda a diferença no casamento, no relacionamento com os pais, com os vizinhos, colegas de trabalho, funcionários. Até os nossos inimigos são abençoados por meio da nossa conduta justa, correta, íntegra diante de Ti. Se eles não querem aproveitar a oportunidade e reconhecer que é o Senhor em nossas vidas e Te buscar, isso não é problema nosso. Mas que eles estão tendo a oportunidade de ver santidade em nós, porque buscamos a Ti. Eu Te agradeço, mas não posso esquecer das milhares de pessoas que ainda estão sofrendo. Ó, meu Pai, são milhares de pessoas aflitas, desesperadas, porque perderam um ente querido prematuramente para um acidente, para uma doença. Nesta pandemia, meu Deus, as milhares de famílias que sofrem a perda de um ente querido, no Brasil e no mundo. Por meio da minha voz, arranca essa angústia, arranca esta depressão, arranca este medo, este sentimento de impotência, essa raiva contra tudo e contra todos, inclusive contra Ti, que não tem nada a ver, mas estão culpando a Ti, estão aborrecidos com o Senhor, como se o Senhor fosse o culpado da morte, do falecimento de um ente querido, de um amigo. Ó, meu Deus, perdoe esta pessoa e arranca toda a opressão, toda a angústia. Se tem alguém agora sentindo uma dor, meu amigo, coloque a sua mão sobre a minha mão. Você que tem um sangramento, um tumor, uma infecção, uma bactéria, um vírus, e os medicamentos, tratamentos não estão surtindo efeito, coloque a sua mão sobre a minha mão. Se eu sou homem de Deus, agora você recebe a cura. Se eu sou sincero, verdadeiro, servo do Deus vivo, você recebe a cura, a libertação agora. Pois em o nome de Jesus eu repreendo este sangramento, essa dor, essa depressão, esse tumor. E eu ordeno agora, diga em nome de Jesus, retire as mãos e diga, saia! Respire profundo. Receba a força que vem de Deus. Receba aí agora a saúde. Meu Pai, consagra esta água, que seja um ponto de contato para trazer a paz, trazer a força para lutar e a coragem para sacrificar no Teu altar o passado, o presente e o futuro. Pois declaro esta água consagrada por Ti, Espírito Santo, em nome de Jesus. Pode beber e receber a resposta a nossa oração. Receba paz, receba agora forças para lutar,
receba coragem para ir para o altar e fazer o que só você pode fazer, que é entregar a sua vida, colocar a sua confiança totalmente em Deus. Em o nome de Jesus, eu peço, meu Pai, abrace a todos, Espírito Santo, batize esta pessoa agora que está te buscando, que se preparou para este momento, esta pessoa que vai estar nesta quarta-feira, no domingo, aqui no templo, ou no templo da Universal, que seja confirmado o batismo, o selo do Espírito Santo. Em nome de Jesus, prospere aos proclamadores do telhado, para que eles sempre possam patrocinar este programa, todos os meses fazendo a sua doação, com este fim, patrocinar a programação que leva vida, esperança, salvação aos quatro cantos do Brasil e do mundo, por meio da televisão, por meio do rádio. E você que crê, diga amém e graças a Deus. Graças a Deus, meu amigo, minha amiga, que por meio do nome de Jesus nós podemos falar com Deus, ter a nossa oração ouvida e respondida. Você já não está só, Deus está aí com você e nós também. O Senhor é quem te guarda, a tua sombra direita. Ele guarda a tua alma, te protege contra o mal. Ele guarda a tua entrada e a tua saída, desde agora e para sempre. Força, Brasil! Você não está só, Deus é contigo. É um fato, todos nós estamos sentindo o impacto desta pandemia, mas Deus é com o seu povo, Deus é com o Brasil. E agora eu gostaria de me dirigir a você que está aí triste, angustiado pelo vício, pela tentação que você caiu, pela mágoa que você nutriu, pelo medo, pelo orgulho. Seja qual for o seu pecado, o seu erro, abandone o mesmo. Porque pior que pecar é você insistir no pecado, no erro. Veja só o que diz a palavra de Deus no livro de Isaías, capítulo 12, versículo 1 e 2. E dirás naquele dia: graças te dou, ó Senhor, porque ainda que te iraste contra mim, a tua ira se retirou e tu me consolas. Deus fica irado quando a gente erra, peca, porque isso nos faz mal e ofende a Deus. Mas Ele nos perdoa e nos consola quando há arrependimento da nossa parte. E Ele diz: eis que Deus é a minha salvação. Nele confiarei e não temerei, porque o Senhor, afirma o texto bíblico, Deus é a minha força, o meu cântico, e se tornou a minha salvação. Deus é a sua força, meu amigo. Deus deve ser o seu cântico e a sua salvação. Então você errou, reconheça, confesse e abandone. E se batize nas águas se você ainda não se batizou. Nesse domingo, então, você vai trazer, escrito em um papel, tudo o que você tem falado, pronunciado palavras negativas como: irei viver à base de remédios, relacionado à sua saúde, tenho sentido muitas dores, não aguento mais esse sofrimento. Você vai escrever em uma folha tudo o que você tem falado de negativo e você vai colocar dentro desta talha que vai estar na entrada do Templo de Salomão, na Vigília do Espírito Santo, domingo, às 18 horas. Não esqueça, Deus começará a parte dele quando você terminar a sua. O Senhor é quem te guarda, a tua sombra direita.